Estou também com o volante Bimassa do Nissan Tida, Sentra e também Livina. Um dos grandes problemas desse volante é o desgaste na lateral aqui, né? Aqui por trás da mola, causando a quebra da mola. Pode ver aqui o desgaste dos dois lados, né? Ó, tudo quebra-mola. Então esse é o desgaste aqui do volante da motor da Nissan, né? E também seca a graxa devido à poeira que entra por esses furos aqui.